Bem-vindos de volta, continuamos a falar sobre a utilização de Cascading Style Sheets, neste caso para formatar tabelas, e como vimos aqui alguns exemplos interessantes. Eu vou aqui voltar a apagar aqui tudo isto, exceto ali o Border Collapse, para verificarmos então que as nossas tabelas, esta tabela que eu aqui criei, tem um aspecto enfim, que não é o mais visualmente apelativo, isto porque temos aqui colunas com diferentes tamanhos. Pode ser o propósito em determinados exercícios, neste caso não é. Nós pretendíamos que as colunas ficassem todas com a mesma largura. Vimos também que isso era completamente alterado a partir do momento em que nós definíamos o width, em vez de em valores de percentagem, por exemplo, em valores de pixels, ok? Ora, se eu definir 600 px, reparem que automaticamente as colunas vão se ajustar de forma a ficarem todas elas com a mesma largura. Ora, muito bem, se eu desejar efetivamente utilizar aqui valores do tipo percentagem, e portanto colocar aqui o 50%, reparem que a minha tabela vai ser completamente desformatada, então a forma que eu tenho para conseguir fazer com que todas as colunas fiquem exatamente com a mesma largura é utilizando uma outra instrução que se chama o Table Layout e depois colocar como valor Fixed. Isto é, fixar o Table Layout. E reparem o que é que vai acontecer? Automaticamente as minhas colunas passam a estar então todas com a mesma largura. Se eu alterar o tamanho do meu browser, reparem, a largura do meu browser, reparem como automaticamente também todas as colunas vão se adaptando à largura, neste caso à largura da minha tabela, ok? E portanto, desta forma, utilizando a propriedade Table Layout, eu consigo fixar a minha tabela e basicamente também as células e nesta situação vamos então ter este comportamento que eu acabei de exemplificar. É evidente que se eu quiser agora aqui centrar o texto, eu terei apenas que colocar Text Align Center, por exemplo, e reparem o que vai acontecer. Cá está, o texto todo alinhado ao centro. E, porventura, se eu quiser, inclusive, alterar a cor do texto, eu posso colocar Color Red, ok? E reparem como se começa a perceber qual é o comportamento do CSS, isto é, este tipo de propriedade que é utilizada, por exemplo, num div, ou num parágrafo, ou num span, como iremos ver mais para a frente, pode ser também utilizada numa table, ou neste caso dentro do table data, para definir a cor das suas variáveis. É evidente, ou melhor, dos seus valores. É evidente que se eu agora, aqui a seguir, definir um TD e colocar aqui Color Green, o que vai acontecer é que, reparem, os valores passaram a ter aqui a cor verde. Uma vez que eu tinha aqui definido para o TD o Color Red, no entanto, esta implementação aqui vai fazer um override, isto é, vai ignorar o que ali está e atribuir aos TDs a cor green. E se eu quiser finalmente atribuir, por exemplo, aos headers uma outra cor, coloco Table Header e depois vou colocar aqui a cor. Pois vamos então colocar aqui Color e agora vamos colocar, por exemplo, Blue. Ok? Estamos aqui a usar um Tag Selector que é o TH. Então vamos aqui refrescar e reparem como automaticamente as minhas colunas, neste caso o meu header da tabela, ficou com a cor que eu assim defini. Evidentemente que eu posso definir aqui, por exemplo, um text size, por exemplo. Ok. Vamos ver, ora, text size não é propriamente, é o font size. Ok. Font size, e neste caso vamos definir aqui um font size igual a, por exemplo, ora, 20 px. Ok? E reparem o que é que vai acontecer. Então, à coluna, vou refrescar e automaticamente o texto é alterado, ok? E no próximo vídeo iremos continuar então a falar sobre os aspectos relacionados com as tables e de que forma o CSS pode influenciar o seu aspecto visual.